Mensagem da Federação Galáctica Aos Trabalhadores da Luz Queridos membros terrestres da nossa grande galáxia, estamos aqui porque queremos ajudá-lo a se lembrar de sua vida e integrá-la em outros planetas, galáxias e dimensões. Cada que curvo inta um novo aspecto de seu eu multidimensional na sua perspectiva consciente do eu, você expande sua consciência. Nós podemos ajudá-lo agora porque a sua consciência terrestre alcançou uma frequência de unidade que lhe permite receber transmissões a partir da quinta dimensão e além. Além disso, desde que tenha integrado o seu eu multidimensional em sua consciência e invólucro físico, nós, a Federação Galáctica, somos capazes de pegar a sua frequência de assinatura, mesmo quando está absorvido em sua realidade física, cotidiana. Uma vez que a sua frequência de assinatura nos diz que você está pronto para encontrar as expressões maiores do seu eu em outros planetas, sistemas estelares e dimensões, um portal de comunicação se abre entre a sua maior expressão e seu invólucro físico. Desta forma, Podemos constantemente transmitir mensagens de apoio e o mais importante, amor incondicional a você a partir da quinta dimensão e além. Queremos lhe dizer que este portal agora conecta a Federação Galáctica ao seu invólucro físico. Devido a esta conexão, podemos recebê-lo oficialmente, não importa para nós se você pode ou não se ver como um indivíduo para que nós o vejamos apenas como o grande ser multidimensional que é a sua verdadeira expressão. À medida que você é capaz de aceitar integrar esta vibração mais elevada ao seu invólucro físico, sua vida vai começar a ressonar assim com a dimensão. Existem alguns terrestres que não desejam retornar à sua casa de quinta dimensão na Terra de Unidade, paz e amor incondicional. Eles sentem que não estão preparados para abandonar suas casas, entes queridos, carreiras, animais de estimação. Se você é uma dessas pessoas, não se preocupe, pois não haverá perdas, assim como não haverá saída. Ao invés disso, você, estará transmutando sua realidade a partir do dualismo da terceira e quarta dimensões para a unidade da quinta dimensão e superior. Você pode alterar a sua realidade de forma tão rápida ou tão lenta conforme deseja. Esta é a sua ascensão. Você tem treinado para este momento, em inúmeras épocas de vida, eu esperou além do tempo para participar deste grande evento da Ascensão Transição Planetária. Olhe não ao que está acontecendo fora de você. Ao invés disto, concentre-se sobre o que está acontecendo dentro de você. A transmutação começa no nível de consciência, em seguida, avança para o seu corpo físico, suas células, seu DNA e sua realidade externa. Um aviso! Quer ou não que você acredite, você está criando a sua realidade. Nunca se esqueça que o seu grande poder criativo está acompanhado por uma responsabilidade ainda maior. Devido à expansão do seu poder criativo de manifestação, é importante que você monitore constantemente os seus pensamentos, e emoções e foque sua intenção no processo de ascensão planetária para que você se torne cada vez mais de cinco a dimensão. O que quer que encha sua consciência enche sua vida. Assim, Foque a sua consciência e fique atento principalmente às vozes de dimensões maiores que o guiam e o lideram. Ao mesmo tempo, reconheça todas as ilusões do medo e da separação de modo que você possa instantaneamente libertá-los de sua atenção e concentrar-se em amor incondicional. Durma e medite com a maior frequência possível para que você possa se libertar das velhas e limitadoras crenças. Agora permita que as sementes do seu corpo de luz cresçam seguramente dentro de você. À medida que o seu corpo de luz cresce, ele servirá para filtrar expelindo as ilusões e as limitações da terceira e quarta dimensões e filtrar incluindo a verdade do mundo quântico, da quinta dimensão e além. Seu mundo quântico será percebido pelo seu DNA, especificamente o lixo do seu DNA. Os 97% de DNA que foram identificados como o refugo, por falta de uma melhor definição, carrega inúmeros buracos de minhoca interdimensionais, que vão receber mensagens do mundo quântico. Ao mesmo tempo, os expandidos sistemas de onda escalares e torcionais dentro de seu invólucro físico irão receber as maiores frequências da quinta dimensão e além. Seu terceiro olho aberto então traduzirá estas transmissões do corpo em sua língua humana de modo que você possa compartilhar a sua mensagem com os outros. O seu invólucro físico terrestre, na verdade, atua como uma antena, que pode receber somente as frequências com as quais ressona. Assim, à medida que sua ressonância pessoal expande, você pode receber transmissão subespacial do mais profundo no seio do mundo quântico e mais e mais adiante em dimensões maiores. Eventualmente, a sua forma terrestre tornar-se-á a ponte que liga as mais profundas realidades quânticas com os mundos de frequência maior. Neste ponto, o círculo se completa e você liberará toda a necessidade de espaço, tempo ou forma. Contudo, por favor, desfrute cada etapa de fascinante retorno ao seu Eu. Você escolheu, na verdade, ficar na fila, para ter um corpo neste momento. Por outro lado, optamos por estar nos bastidores para ajudá-lo a se lembrar que você está a executar o ato final de uma grande peça. Nós, seus guias, os observadores expressões maiores do seu eu, pretendemos lhe dar um enorme aplauso por executar um fantástico show. Agora que fizemos o primeiro contato, Recomendamos que você se lembre de que estamos disponíveis para você num pensamento ou intenção. Gostaríamos também de lembrá-lo que a melhor onda portadora para a transmissão é o amor incondicional. Estamos conscientes de que seu ser terrestre pode estar achando difícil, amar a si mesmo incondicionalmente. Assim, nós encerramos a nossa mensagem, introduzindo-lhe um dos membros da nossa federação, que é um dos muitos componentes do seu eu multidimensional. Uma vez que este é um ser de expressão maior de seu eu, sabemos que será mais fácil para você aceitar o seu amor incondicional. Entendemos que o amor incondicional não é comum na sua realidade de terceira dimensão polarizada. Devido a isto, muitos de vocês nunca experimentaram o amor que é livre de todas as condições. Como você pode expressar o que você nunca experimentou ou dar aquilo que você nunca recebeu? No entanto, uma vez que você pode experimentar, Confiar e aceitar o amor incondicional fluindo desta maior expressão do seu eu, será natural que você emane amor incondicional do seu eu terrestre. Os embaixadores da nossa federação ressonam com um da quinta dimensão e além. Portanto, eles não viajaram através do espaço e não levou tempo algum para chegarem a esta comunicação. Todas as dimensões em que você tem vivido, visitado, ou a partir da qual você recebeu informações, enviou um embaixador. Uma vez que não há espaço aqui, não está lotado, e uma vez que não há tempo, eles podem estar todos aqui de uma vez só. Todos os embaixadores planetários, solares e galácticos que estão aqui conosco estão constantemente conscientes dos seus seres retidos em cada galáxia, planeta e dimensão. Esta tarefa não é difícil para os embaixadores, uma vez que são de quinta dimensão e além. Assim, eles podem facilmente dispensar os seus padrões de energia para tantas realidades conforme necessário. De fato, todos os que se levantam diante de nós podem fazê-lo também. Você simplesmente se esqueceu. Os membros da nossa tripulação terrestre que estão voltando para o eu geralmente precisam de assistência na reconexão com estas habilidades inatas. Agora, como você está perante os embaixadores, permita que um deles dê um passo em sua direção. Lembre-se de que está na quinta dimensão que é livre de tempo e espaço. Portanto, liberte-se de todas as limitações dimensionais que impossibilitariam esta reunião. Dentro do aqui e agora do o impossível não existe. Aqui só existe a verdade e o amor incondicional. É o amor incondicional fluindo para você de sua maior expressão que permite a você saber a verdade do seu ser. Por favor, experimente, confie e aceite este amor incondicional. O ser estelar que fala a você agora é uma das muitas expressões de seu ser multidimensional. Ouça com o seu coração para receber uma mensagem de seu eu. Querido ser terrestre vejo que você está num intervalo. Você sente grandes mudanças dentro de você que não pode compreender inteiramente. Você sabe que os sintomas que estão ocorrendo em seu corpo são os sintomas da sua transformação. Por exemplo, o seu terceiro olho está se abrindo, o que pode causar uma drenagem em seus olhos físicos. Você muitas vezes se sente como se você não pudesse ficar consciente na terceira dimensão, mas também não pode ficar plenamente consciente na quarta ou quinta dimensão também. Seu sono de quarta dimensão é muitas vezes mais trabalhoso do que a sua vida física. Durante o seu sono, você está visitando muitas realidades paralelas e acorda com as mensagens que você não pode se lembrar, mas sente dentro de você. Você sente uma paz profunda e infinita gratidão, mas também lida com uma grande fadiga na maior parte da sua vida consciente. Esta fadiga é porque sua vida de terceira dimensão está a se tornar muito pesada, muito lenta, e é muito irreal. Você não acendeu, mas você já não é apenas humano. Está começando a pensar de forma de quinta dimensão, o que significa que seus pensamentos de terceira dimensão são pesados e lentos em sua mente. Agora que você está no limiar de uma nova realidade, você enfrenta mais amor para a sua vida física do que nunca sentiu antes. Você está recebendo respostas e iluminações a perguntas que tinham estado há muito tempo sem resposta. No entanto, ao mesmo tempo, você está totalmente confuso. As ilusões de três a dimensão estão se afastando, mas o mundo físico continua. A diferença é que agora é mais nu para a sua percepção. No entanto, essa verdade é muitas vezes pesada de se transportar, à medida que você ainda está rodeado por um mundo cheio de ilusão e medo, você, o seu ser terrestre, está retornando para a sua inata multidimensionalidade. Você tem liberado grande parte de seus medos e geralmente vive em amor e gratidão à medida que você está retornando ao seu eu multidimensional. No entanto, julgamento e impaciência permanecem como seus piores inimigos. O julgamento é o seu inimigo porque julgar outra pessoa, lugar ou coisa o leva para fora da unidade do mundo. Um. Impaciência é um inimigo porque leva você para fora do agora do um. Você esperou, viveu, morreu, sofreu e amou por milênios de vidas a fim de experimentar este momento. Por isso, eu amorosamente recomendo a você. Peço a você agora para desfrutar de cada segundo da sua vida enquanto você ainda vive no tempo de três a dimensão. Centrando a sua intenção no desfrute do momento, você irá impulsioná-lo para o Agora. Conforme você aprende, lembrar de viver em união com toda a vida e aproveitar o Agora, sua consciência se torna mais e mais solidamente implantada no Não Tempo da Quinta Dimensão. Então, ao invés de viver na terceira dimensão e visitar a quinta dimensão, você vai viver na quinta dimensão e visitar a terceira. Surpreendentemente, a sua vida não vai mudar muito. O que irá mudar é a sua reação à vida. Em outras palavras, uma vez que você sabe que você está criando a sua realidade, você não será mais capaz de ser uma vítima. Você será plenamente consciente de que a forma que você engaja sua intenção e atenção é o fator de causa primária na realidade que você cria. Na verdade, você está tendo esta experiência agora, à medida que o que pensa você manifesta. Assim como existem oitavas da quatro a dimensão, há um resto raso na piscina da quinta dimensão. Na oitava inferior da quinta dimensão, você ainda tem forma e continua a vida muito assim como fez na terceira dimensão. No entanto, você está livre de todas as ameaças que o separou de seu eu e seu eu do. Um. Na realidade deste limiar. Você pode gradualmente ganhar o seu equilíbrio de quinta dimensão. Conforme você lentamente se adapta à sua nova realidade, você será cada vez menos apegado à aquisição de bens e outros aspectos da vida que lhe deram conforto em suas encarnações de terceira dimensão. Aos poucos, você vai se sentir mais em casa e ter a possibilidade de libertar até mesmo a ilusão da terceira dimensão. No entanto, em primeiro lugar, você pode estar inclinado a ajudar os seus companheiros, seres humanos, que ainda estão presos ao mito do plano físico. Você vai se lembrar dos dons especiais que você tem afiado em suas muitas encarnações físicas e utilizar esses dons para ajudar aqueles em necessidade. Uma tarefa, serviço que você deve partilhar é inspirar a sua energia de cristal para o mundo físico a fim de ajudar a transmutar a matéria de Gaia Mãe Terra e todos os seus habitantes na sua expressão inata de Espírito. Querido ser terrestre, agora volto para a Federação e você retornará à Gaia Mãe Terra, nossa amada irmã de luz. Da quinta dimensão iremos instruí-lo na transmutação do físico em cristal, da matéria em espírito. Antes de eu voltar, quero unir a minha expressão à sua. Sinta, meu querido ser terrestre, como o meu coração se unifica com o seu. Sintam como a nossa mente se torna uma e nossas emanações se entrecruzam eternamente, para sempre livre de todas as limitações de tempo ou espaço. Através de toda a eternidade, somos um só. Vocês são amados em todos os quadrantes do universo, fiquem na luz. Texto de um psicógrafo anônimo. Editado e adaptado para esta apresentação por inspiração da Federação Galáctica ao Viajante das Estrelas. A Federação Galáctica e ao Psicógrafo Anônimo meu eterno amor e gratidão. Com amor por toda a humanidade e pela vida em todas as suas manifestações, Imagens reeditadas por Sergio Carvalho Produzido e adaptado por Sergio Carvalho, Sergio Carvalho 48 arroba otimail.com viajante das estrelas